Como parar de roncar durante a noite? Gilberto, muito obrigado pela sua pergunta. Uma das maneiras mais simples de tentar melhorar essa condição é evitar dormir de barriga para cima. Procure dormir sobre o lado esquerdo, porque ajuda todo o funcionamento do metabolismo do seu sono durante a noite. Agora, se você fizer isso e continuar roncando muito alto, muito frequente, eu recomendo que você busque realizar um tratamento especializado desse distúrbio respiratório, porque o ronco é um distúrbio respiratório que está indicando que você está respirando com dificuldade enquanto dorme. Quanto mais alto, mais frequente o ronco, maior a dificuldade respiratória. Portanto, eu recomendo que você busque realizar um tratamento para esse distúrbio respiratório e melhorar a sua condição do seu sono. Eu espero ter te ajudado. Qualquer dúvida, pode voltar a me escrever. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.